Diminuiu o grau de dificuldade aí porque tava difícil. Se cansou e não conseguiu pegar o negócio. Tá pulando baixo. Rapaziada, papo quente, ó. Se liga só. Calma aí, Laika. Solta aí, por favor. Solta. Senta aí. Espera. Não pula ainda. Não pula. Pô, tem logo um ninho aqui, família. Ei, ei, ei. Deixa eu ver se a Laika vai deixar eu mostrar. Ó. Não sei se vai focar, ó. Também tô numa tremedeira aqui só. Olha, não consigo saber o que que é esse ninho aqui, ó. Não sei se é de aranha. Tá ligado? Não sei se é daquelas Maria Fedida. Eu acho que é daquelas Maria Fedida, mano. Tá aparecendo mais. Tá ligado? Vambora. Vai, Laika.